O amendoim é uma planta originária da América do Sul. Já era cultivada pelos indígenas antes dos descobrimentos, mas os portugueses levaram o amendoim para a África, levaram o amendoim para a Ásia, e hoje o chinês come em média 13 quilos de amendoim por ano, o norte-americano 7 quilos e o Brasil apenas 1 quilo. Mas a produção de amendoim no Brasil sofreu uma verdadeira revolução nos últimos 10 anos. Nós crescemos muito em termos de exportação, somos agora o quinto exportador mundial de amendoim. Para você ter uma ideia, metade praticamente do amendoim da Rússia vem do Brasil, não é? E estamos também melhorando em produção e produtividade. Uma produtividade que era aí de 2 toneladas por hectare, hoje já ultrapassou 4 toneladas por hectare no estado de São Paulo, que é o grande produtor de amendoim no Brasil. Mais de 90% do amendoim vem daqui. Uma parte do amendoim, quase metade, vai para a indústria de esmagamento. Ali ele dá origem ao óleo de amendoim, 90% exportado, e a torta de amendoim, mais de 90% utilizada aqui no Brasil na produção de ração. Pois bem, por outro lado, tem todo o amendoim destinado à indústria, não é? Que faz confeitaria, que destina isso para manteiga de amendoim, para doces como pé de moleque, não é? A paçoca, etc. Também esses amendoins consumidos in natura. Agora, o interessante é que o amendoim é produzido essencialmente em áreas de cana-de-açúcar. A cada 6, 7 anos, deve-se reformar o canavial. E nessa ocasião é que é plantado o amendoim. Assim, no estado de São Paulo, todo o município que é um grande produtor de amendoim é também um grande produtor de cana-de-açúcar. E vai bem os dois, porque pé de moleque é isso, amendoim e açúcar.